Tetê, estamos num cantinho diferente aqui do nosso cenário para falar de futebol. Sim, ainda bem que a cobra já foi embora. Você também tem medo? Você me admira a tua coragem do ano de escola. Ah, que é isso, gente? A gente tem que ter coragem, porque, olha só, Atlético ontem jogou, mas não jogou bem, né? Não, faltou, né? Foi pouco. Foi pouco para conquistar a vaga às quartas de final da Copa do Brasil. Vamos conferir como foi a vitória do Flamengo na Arena da Baixada. O Furacão tenta se impor na partida, indo para cima. A melhor chance é com o Vitor Roque acertando a trave. Mas o Flamengo é certeiro. Aos 44 minutos, Arrascaeta cabeceia para o meio e Eric marca contra. 1 a 0 Flamengo. No segundo tempo, o Edio acerta a trave. Mas a noite era do Flamengo. No finalzinho do jogo, Léo Pereira ajeita e Gabigol decreta a classificação. Final Atlético 0, Flamengo classificado 2. É, e o rubro-negro dá adeus à Copa do Brasil e agora foca na Libertadores e também no Campeonato Brasileiro. Vamos conferir como é que vai ficar essa semifinal da Copa do Brasil, porque ontem a gente teve o empate, Bahia 1, Grêmio também 1, e o Grêmio passou nos pênaltis. Então, no duelo de ontem, deu o Grêmio. Vai enfrentar justamente o Flamengo, que se classificou eliminando o Atlético Paranaense. Hoje, às 8 da noite, tem o duelo paulista no Allianz Parque, Palmeiras e São Paulo. Jogo de ida foi 1 a 0 para o São Paulo. E Corinthians e América Mineiro, essa partida vai ficar para o sábado. Por quê? Porque durante essa semana, as duas equipes tiveram jogos pela Copa Sul-Americana. Então, esse duelo da Copa do Brasil fica para o sábado. Jogo de ida 1 a 0 para o América Mineiro. Depois da eliminação do Atlético, o técnico Wesley Carvalho falou sobre esta partida. Acho que foi aberto os dois jogos. Nós teríamos condições de passar sim, pelo que nós produzimos de conteúdo. Talvez aqui muito mais do que no Maracanã. Tínhamos condições sim de passar. Como eu disse, são duas grandes equipes que vêm se enfrentando em decisões de Copa do Brasil ao longo de 5 anos aí. E não é à toa que o Atlético chega em várias competições, chegou na final do ano passado. O Atlético é muito grande, é muito forte. E eles temem vir jogar aqui dentro. E nós sabemos disso. Não tem como justificar um injustificável, né? Não. É difícil até, acho que, pro técnico não, depois. Não, e o Atlético teve muito mais volume de jogo. Foram mais de 20 finalizações contra 2 ou 3 do Flamengo que foram certeiras. Posso falar uma coisa? Perdi grana ontem. Se deu mal? Me dei mal. Porque eu apostei, Atlético, eu apostei, mas tudo bem. Faz tem que parte. Ser assim, é saudável e também responsável. Maior de 18 anos e com muita responsabilidade, eu tô brincando na KTO também. Eu também. Tô costumando dar uma brincada. Por quê? Porque a KTO é um lugar para transformar o palpite em diversão. É confiável, tem chat disponível e atendimento na hora. E tem também o bônus de 20% no primeiro depósito para quem se registrar com o cupom RICKJP. Depois que você fizer o primeiro depósito, aí basta você entrar em contato com o suporte da KTO direto no site kto.com, que eles vão ativar essa bonificação. Então acesse kto.com, faça seu cadastro e divirta-se. Ontem eu fiz 2 apostas. E aí? Na verdade, quem me prejudicou foi o Grêmio. Putz. Porque eu apostei na vitória do Grêmio, era até o meu palpite desta semana, e deu um empate no tempo normal. E minha outra aposta foi na vitória do Flamengo. Ah, tá aí então. Aponta a câmera do teu celular pro QR Code e participe. TT, até a próxima. Até já. Valeu.